Olá, pessoal! Estou aqui de volta para a gente falar um pouquinho sobre o sonzinho, né, das letras. Então, eu vou ensinar para vocês o sonzinho, tá? Das letras. E aí, no final, eu vou explicar algumas que tem dois sonzinhos, tá? Que são sons diferentes. Então, vamos lá? Vamos começar pela letrinha A. Sonzinho da letrinha A. B. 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 C. C vai ter dois sonzinhos. K e S. D. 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 E. E. F. Observem que é como se estivesse soprando, ó. G também tem dois sonzinhos. G e J. G é como se você estivesse engasgando, ó. G. J. Tá bom? H, lembrando que o H não vai ter sonzinho, tá bom? Ele sempre vai vir acompanhado das vogais. Então, você vai falar, né, o sonzinho da vogal que está acompanhando a letrinha H. Tudo bem? Letrinha I. J. J. K. K. Mesmo sonzinho da letrinha C lá atrás, né? K. Isso mesmo. L. A linguinha vai encostar lá atrás do dente, ó. M. É como se você tivesse mudo, ó. M. N. M, boquinha fechada. N, boquinha aberta. O. O. Tá bom? P. P. É como se estivesse explodindo, ó. P. Tá bom? O Q. K. Tá bom? Lembrando que o Q, ele sempre vai vir acompanhado com a letrinha U, tá bom? Nunca vem separado a letrinha Q, ele sempre vai vir acompanhado da letrinha U. R. Tem dois sonzinhos o R. E o R. R forte, R fraco. Eu sempre falo que pra gente lembrar do sonzinho do R, a gente vai lembrar de quando a gente se alimenta. Por exemplo, quando eu estou bem forte, né? Eu consigo fazer o quê? Falar bem firme, né? Então é o R. Viu? Como se você estivesse escarrando. É essa, né? É a verdade. Ra. Tá vendo? Ó. Viu? E o outro sonzinho, ele é um sonzinho fraco. Por que ele é fraco? Quando a gente não se alimenta direito, a gente fica fraco, não fica? Fica tremendo. Então, o sonzinho fraco, ele treme. Rrr. Ó, a linguinha vai tremer. Rá, ré. Entendeu? Rrr. O S. S. Mesmo sonzinho do C, né? Que acompanha o E e o I. S. Sonzinho do T. T. T, t. A linguinha vai encostar lá no dente, atrás do dentinho, e vai soprar ao mesmo tempo, ó. T, t, tá, tá. Entenderam? Boquinha fechada, ó. Sonzinho do V, entenderam? Sonzinho do X, o Y, geralmente, ele tem um sonzinho do I, tá bom? E o último, Z. Z. É como se fosse um sonzinho da abelhinha, ó. Z. Os dentinhos se encontram, ó. Z. Tá bom? Z. Esse é o sonzinho da letrinha Z. Então, é isso aí, pessoal. Treinem os sonzinhos, tá bom? Professores podem repetir quantas vezes for preciso. Aqueles professores que estão assistindo aí o vídeo, né? Não sintam-se envergonhados, tá? Em procurar. Aprendam. Aprender é bom, tá bom? E esse método fônico, ele é muito importante aí. Ele é muito bom para o desenvolvimento da criança, da leitura, tá bom?
Beijos e não esqueçam de dar uma curtida aí e se inscrever no meu canal.